Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 18, versículos 21 a 35. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até sete vezes? Jesus respondeu: não te digo até sete vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, levaram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado que entrou encontrou um dos seus companheiros, que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo aos pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso, saiu e mandou julgá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se, mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Hoje é domingo, dia do Senhor. Dia de missa, dia de escuta da palavra de Deus. Dia da pessoa humana, dia da nossa dignidade, dia da nossa importância. Dia de Deus e dia do povo de Deus. E a igreja, durante estes domingos, tem oferecido a todos nós trechos do capítulo 18 do Evangelho de São Mateus, que hoje se conclui, no qual existe como que um caderno de receitas para a vida em comunidade, para a vida da igreja. E hoje, a partir da pergunta feita por São Pedro, Jesus fala do perdão sem limites. Não 7 vezes, mas 70 vezes 7, que quer dizer sempre. É bom tomarmos consciência, primeiro olhando para Deus, as nossas ofensas em relação a Ele são muito grandes, muito grandes. Quanto Deus nos perdoa, e Papa Francisco costuma repetir que Deus não se cansa de perdoar, o quanto Deus perdoa e o quanto nós o ofendemos. A palavra diz que o justo peca 7 vezes por dia. Talvez pequemos mais, e o Senhor está sempre pronto a nos perdoar, acolher o perdão infinito de Deus. Mas o outro lado, sabendo-nos perdoados por Ele acolhidos em sua infinita misericórdia, espalhar este perdão a todas as pessoas, sem contar o número de vezes que vamos perdoar. Perdão permanente, contínuo. Deus nos conceda a graça de mudar a nossa mentalidade. Só existe um limite para Deus não nos perdoar. É a frase que está no final do Evangelho. É assim que o meu Pai, que está nos céus, fará convosco, se cada um não perdoar de coração o seu irmão. É palavra de vida eterna.